Olá, seres desconhecidos, que nos falando, bem-vindos a mais um vídeo de Hexstone Heroes of Warcraft. Beleza, galera? Em off eu tentei fazer as missões, mas não consegui, porque não consigo ganhar, entendeu? Mas hoje eu vou tentar de novo. Dessa vez eu vou completar pelo menos uma, né? Porque agora, hoje, tipo, eu tinha duas ontem, aí hoje mais uma. Essa aqui eu consigo completar tranquilamente, porque eu gosto muito de jogar de Kitun Druid, né? Druid de Kitun. E aí, tipo, eu ganho, geralmente, ok? Que eu fui controlando, controlando, depois de Alquitum e morreu, todo mundo faleceu, entendeu? Então geralmente eu ganho. E caçador, não sei como é que tá, não tô me jogando muito de caçador não, nem do casal. E galera, faltam 10 dias pra acabar a temporada, e provavelmente eu não vou sair do ranking 19, por quê? Eu tento jogar, só que, só ou tem pirata, e eu jogo de agro xamã, porque eu não quero fazer pirata, não tenho pó suficiente, não é que eu não quero, não tenho pó. Eu não jogo de pirata. E, tipo, se você jogar de pirata, você tem grande chance de ganhar, ou de reno. E reno eu não tenho acendalha suficiente pra fazer reno. Então, eu sou massacrado, porque se eu pegar um reno, o agro não consegue, né? Porque o agro chama. E se eu pegar um outro agro, provavelmente ele ganha, porque ele bate mais que eu. Cara, é uma coisa absurda, assim. Eu não consigo. Eu já tentei jogar. É sério, eu tentei. Tem 21 dias que começou essa temporada. Você acha que eu não tentei? E não consigo, eu não consigo. Nossa, velho. Então eu vou ficar no ranking. Eu já ganhei aqui o fundo de carta mesmo, né? Eu gostava de chegar até ranking 15, porque dava mais uma cartinha, mas. Nossa, não, tá louco, vai tá muito esse meta aí. Você tem que ter as lendárias pra conseguir, porque senão não tem como. Eu gosto de jogar. Se eu, tipo, pudesse fazer um deck, provavelmente eu ia fazer de Renolo. É, Renolock, exatamente. Mas, mano, é impossível, impossível, impossível. Muito, muito impossível. Ok, né, vamos prosseguir. Então o que que eu vou fazer? Eu queria jogar normal, né, lá no. Queria jogar no ranqueado, só que não dá. Simplesmente não dá. Ah, acabei. Deixa eu carregar. Então nós vamos fazer uma arena. Se não me engano, tem uma arena em aberto aqui que eu não terminei. Então vamos prosseguir com ela. Na verdade, eu acho que eu até gravei um vídeo com ela. É de caçador, né? E tem duas vitórias e duas derrotas. Então vamos lá, né? Ok, eu tô querendo sair logo a expansão, cara. Depois eu vou ver quando que vai sair mesmo. E vamos dar uma olhada aqui nessa. Esse deck. Tem disparo mortal, beleza. Comprei de carta. Remoçãozinha até. Não tem muito bicho grandão, né? Mas tem muito bicho pequenininho. Beleza, tá bom. Esse é o deck, né? Se não me engano, já até trouxe pro canal. Só não tem de jogar. Porque, sei lá, mano, eu não sou muito fã de arena, não. Não sou. Ó, geralmente, uma aventura são quatro alas, né? Cada ala são 700 de ouro. 4 vezes 7, 21. 28, 28, 28, 28. Então eu tenho que ter 2.800 de ouro, né? Então eu tô esperando juntar essa meta. Quando eu juntar, aí eu vou começar a gastar, né, de novo. Porque vai ser uma aventura que vai ser lançada, não vai ser expansão. Tempestúria. Tenho que proteger a Ok, nossa né? Remoção é bom, esse bicho não é bom. Quero um custo 1 e um custo 2 aí, por favor, porque eu vou começar jogando. Ok. Esse sapinho aí é meio. É meio. É, né? E o ruim é que eu não tenho nem o turno 2. Tipo, tenho remoção, mas. Não é tão bom quanto uma criatura. Parará. Ó, o cara não quis ficar pra trás, velho. Ah, velho. Oh. Desse jeito não tem como, né? Usa só poder heróico, cara. Não faz nada. Oh, beleza. Vou colocar esse cara porque é a única coisa que eu posso. Tá, tipo, eu posso colocar outras, mas esse aqui é o melhor, entendeu? Entre esses daqui é o melhor. O ruim é que eu também não tenho nenhum custo 4 na mão, velho. Oh, sai com a mão muito ruim. Não se meta com Tá, foi ruim. Bom e ruim, né? Ele não ter feito isso porque eu posso bater aqui. E eu posso bater aqui. Deixei os dois com um, aí vem o que uso tirando no baço. E chablau.
beleza. Ixi, vai buffar? Vai usar o... Caraca, olha só. Ele pegou melhor turno 1, melhor turno 2. Vamos agora jogar o azul com esse Cotron. Olá. Ok. Sussurro dos deuses antigos. Caraca, moleque. Esse bicho aí tá grande, hein? Caraca, moleque. Olha só, interessante. Esse cara vai ser bufado, né? Pô, é bem difícil, né? Devo uma calhada só, mano. Vou bater nele, né? O que eu posso fazer? Quando seu herói for atacado, beleza. Nossa, eu tô no 7 pra atacar esse bicho, que é o mais caro do meu deck. Por sinal, né? Tá na minha mão. Ok. Ok. Esqueça a gorjeta do Tauren. Tá bom. Vamos. O que eu posso fazer aqui? Tô pensando. Tá, você vai pro... com certeza. E agora? Acho que vai você. Eu vou bater. Pela Vila da Gambiarra, meu amigo. Tá, tem como eu matar todos aí, né? Vamos ver o que ele vai fazer. Ok, matei o 3-1 dele, pelo menos. Agora eu posso matar o... Pela gorjeta do Tauren, eu posso matar. Problema. Ok, tá. Acho que vamos fazer isso aqui primeiro. Nossa. Tá bom, vai você. Bem na hora. Você vem aqui. Ainda dobra o meu dano, né? Beleza, ok. Bem na hora. Certo. Ele tem um 5-4 na mesa e eu tenho um 5-5. Agora eu não tenho mais. Ok. Ele vai trocar no... Tá, vamos ver o que ele vai fazer aqui. O bom é que eu tô com o domínio do campo, né? Mas ele tem mais dano. Beleza. E você pra cá, você e o poder heróico. Aí você vem aqui, e você lá. Quero ver como ele vai tirar esse 6-3 aí. Ó, ele tá já pensando ali. Porque druida não tem muita remoção, né? Mr. Frank... Frank... Não falei esse nome, não. Ok, né? Vamos prestar atenção aqui. Próximo turno é turno 10. Eu vou jogar o 7-7 e usar o poder heróico, talvez. Certo. Forma de dragão. Tá. Ok, aqui. Você. Aí vem você. E você. Beleza, tá tranquilo aqui pra mim. Tá tranquilo. Eu queria pegar um bicho com um grito de guerra bom. Porque aí eu podia usar o grito de guerra dele e ele devolver e usar de novo. Nossa, velho, sepultar totalmente horrível. É um sepultar muito ruim. Ok. Vamos usar isso aqui. Eu caio sozinho. Eu vou na face aqui, galera, porque. Falta um de dano, velho. Ele não consegue me dar 23 de dano num turno. É, consegue um Kitum aviando aí, mas, pô, pra ter isso tudo aqui é muito difícil. aqui, né, nessa ocasião, não tem como ele dar 23 de dano. Uau.
esforço. Eu acho que eu ganhei. Porque esse deck dele também tá muito ruim, né? Ele não tem nenhum bichão, velho. Eu matei os dois bichões que ele tinha, tipo, eram 5, 5, 5, 5. Agora o que eu tinha, né, era um 5/9, um 6/3. Não é bichão, 6/3. Mas pra doida, é porque ele não tem muita remoção, né? Ele tinha acabado de usar uma remoção. Fogo estelar. Acabado não, né? Tinha passado nos dois turnos, mas. É tranquilo, tranquilo. Ok. Tá bem jogado, cara. Já era. Mais uma noite de caça. Ok. Parece perigoso. Vamos dar isso aqui. Hello. Bem jogado. Bem jogado. Pantorana. Certo. Ah, bom que ele até completa aqui a missão, né, velho? Legal. Engraçado que aquele cara ele já tinha ganhado pelo menos duas, né, com aquele deck. Então eu acho que eu tive sorte também, né, nas minhas compras, ele nas dele não teve sorte. Redstone é um jogo muito, tipo, depende muito, cara. Sorte dos dois jogadores, você ter a resposta na hora certa, não ter. Conta leite e martelo queima com fogo sagrado. Que a caçada começa. Ok. Sai você, sai você, sai você. Por que eu tô tirando esse cara? Porque eu tenho um monte de custo 3. Então a chance de vir um custo 3 aqui é altíssima. É, mas putz, eu tenho um turno mais baixo. Deixa esse aqui porque ele pode botar um monte de criaturinha e precisar tirar, né? Só passa tudo, cara. Passa tudo, passa tudo, passa tudo. Beleza. Tem um custo 2 pelo menos. Não, cara, não, cara, não. Isso aqui é uma fera? Uma fera, caramba. Ah, um lacaio, beleza. Ó, oh, beleza, ele também tá com a mão ruim, ele tá com a mão ruim. Então a chance de eu ganhar aqui. Tá, beleza. Isso aqui já acontece tudo dele, ótimo. Já acontece tudo dele e não morre, o que é ótimo. Certo, turno 3 eu vou jogar aquele 3-3 ali, né? Esse 3-3 que eu acho bem bom pra arena, cara. Porque ele, mano, ele já deixa mais 2-2 num lacaio, cara. Já pensou cair nesse meu... Nesse cara aqui? Pô, pra ele dar 5 de dano não é tão fácil no turno 4, né? Caraca, eu tô com sorte também, né, velho? Também tô com sorte aqui, né, mano? Caraca, velho. Gostei, velho. Parece perigoso. Vou dominar aqui, né, velho? Parece perigoso. Tomara que ele troque pra mim, porque aí o meu dano vai dobrar. Caraca, ele tá com a mão muito ruim, velho. É minha chance de ganhar. Você é uma fera? Você é uma fera, você é uma fera, né? Interessante, você é uma fera. Tá bom, vamos fazer isso aqui. Estou soltando os cachorros. Vou fazer isso aqui. Vou tirar um deles, né? Eu botei isso aqui na área da consagração, mas não tem problema não. Aí, capangas, aqui! Aí, capangas aqui. Ele só tem bicho custo baixo, velho. Estranho. Estranho, né? Por enquanto. Daqui a pouco. Se seu oponente tiver pelo menos 3 lacaios, né? Caraca, moleque! Olha isso! Nossa, Jureg! Posso colocar isso pra colocar? Acho que vou fazer isso. E ainda vou fazer isso. Beleza. Tá, agora você tá tomando soco na cara. E ele não tem feitiço, o que é bom, né? Porque ele não tem consagração. Consagração matéria é só esse. Mas deixava os outros com muito pouca vida. A próxima turno é turno 6. Eu vou colocar, acho que esse aqui. É porque esse aqui tem pouca vida, né? Eu tô com medo. Mas tem dois provocados, então vai ser aqui, seja interessante. Ok, esse aqui ele pode matar com consagração esse bicho, né? Então vamos tentar você. Eu vou dar face, meu amigo. Bem jogado. Caraca, velho, completei até a quest, meu amigo. Eu disse que ia completar pelo menos uma, completei até no vídeo. Tá, né? Vamos prosseguir aqui. Tomara que eu pegue mais oponentes fracos. Estou rezando pra esse, né? Complete as missões para obter ouro. Ouro pode ser usado para comprar pacote ou entrar na arena. Uau! Só tem isso pra fazer com ouro também, né? Aí você fala só, tipo, depois de um tempo você começa a juntar ouro, meu amigo. Tipo,
Tem gente que tem todas as cartas do jogo. Aí, tipo, junta ouro, vai juntando ouro. Vai. Se você é mais de carta, também vai juntando. Não é o meu caso, eu tô juntando por causa da aventura que vai lançar. Conta Valíria. Melhor abrir. Ok. Comece. Custo 2, ótimo. Vamos tirar vocês dois, vamos tentar um melhor aí. Tá, você. Né. Eu tenho moeda, então beleza, ó. Turno 1, turno 2. Por que que esse aqui em vez desse? Boa pergunta, né? Depende do que ele fizer no turno 1. Se for um bicho com 1 de dano, 1 de vida, eu coloco esse. Se... Tá, tudo bem. Vou colocar esse aqui mesmo. Vamos dançar, cara. Beleza, hoje eu já comecei com uma mão melhorzinha, porque ele pode ter o Van Cleef, né? Então ele pode fazer o Mega Combo, eu já tenho aqui uma remoção. É, eu já comecei com a mão boa, né, que é um turno 2, mas eu tava com a moeda, então virou um turno 1, turno 2, turno 3, turno 3. Então tá bem interessante pra mim aqui. Ok, ele fez isso, eu gostei. Porque dobrou meu dano e eu continuo com o domínio do campo. E eu vou continuar com o domínio do campo ainda agora. Esse aqui também é bom, porque se ele colocar o bicho já posso matar, porque tem investida. Não esqueça a gorjeta do Taurin, já me cura, né, mas precisando, mas ok. É interessante. Próximo turno provavelmente vai ser esse bicho aqui. Esse aqui tem o último suspiro, mas é difícil ter uma remoção em área agora. Opa, gostei disso. Tá, eu acho que agora eu mudei de ideia. Vai ser esse cara aqui pra matar esse, né? Ok, já vamos fazer isso aqui. Beleza. Estamos já dando um daninho nele aqui, né? Próximo turno é turno 4. Não tenho nenhum turno 4, né? Mas não tem tanto problema, não. Ele pode colocar um bicho gigante, né? Eu vou ter que tirar com disparo mortal, né? Porque que não é tão ruim e tal. Ele também pode fazer nada, seria muito bom. Tá. Ixi, tem golem de jade, velho. Golem de jade é ruim nessa taverna. Qual que ele vai matar? Tá, ok. Ah, ele não tinha combo, né? Foi bom isso pra mim, então. Foi muito bom. Vou colocar você. Ok. Tô no domínio do campo ainda, então tá tranquilo. Eu posso, no turno 6, jogar isso aqui 9-9, cara. Pra ele tirar um 9-9, o que o ladino tem? Aturdido. Aturdido pode tirar um 9-9. Caraca, o cara conseguiu montar um de jade, velho. Ainda bem que ele ativou aquele combo, né, velho? Atenção, se eu tivesse jogado o combo. Putz, isso aí ia ser fireson. Então eu vou colocar você. Eu vou colocar você. Agora eu vou bater de novo. Beleza, ele já tá no clock disso aqui, né? Isso aqui já vai entrar um 9-9 no turno 6. Vai ser pesado, velho. Tomara que ele embote um bicho muito grande, né? Ou não coloque nada, pra mim também seria ótimo. Seria perfeito. Ok, ele bateu assim, que eu gostei. Não vou dizer que não gostei, porque eu gostei. Então ele pensou que fosse armadilha congelante, provavelmente. Matou aquele ali, ok. Mas você continua no clock, cara. Cara, o cara fez um golem de jade na taverna, na arena, mano. Ainda bem que eu tenho 9-9 agora. Pelo menos isso. Pelo menos. Eu também posso colocar você, né? Não, eu vou colocar você. 9-9 aqui é muito bom. Vou matar você, né? Brasa negra. Quanto menos dano ele tiver aí pra matar esse menino 9-9, mais rápido ele morre. Agora vamos tentar valorizar ao máximo, usar o poder heróico. Porque se ele não tiver esse 9-9 aí, ele já morre muito rápido. Tá, quanto de dano ele tem? 5, 6. Tem 6 de dano. 6, 7, 9. Nish tem 9 certinho. Isso aqui é triste. Ele tem que trocar tudo, meu bicho. E ele não tem nada no campo. Ótimo. Ele não tem nada no campo, foi muito bom aqui. Mas já vamos começar a usar o poder heróico. Isso, bate na face, bate na face, bate na face. Não, cara! Quando é que você vai dar pra usar isso aí? Ainda tô encucado que o cara conseguiu montar um golem de jade na arena aqui, velho. Pô, brincadeira, né, velho? Brincadeira. Tá, isso aí é chato, mas eu consigo tirar fácil, que é bom, né? Ok, vamos lá. Fabuloso. Não é incrível, é fabuloso. Beleza, aqui só se ele se curar, porque o meu poder é eu já matei ele. E eu ainda tenho provocar aqui e o técnico controle mental se ele colocar muitos lacais, né? Bem jogado. Ok, beleza. Pô,
O level máximo das classes é 60, né, velho? Tô quase chegando lá com o caçador. Minha classe preferida vai ser a primeira a chegar. Eu queria ter um caçador dourado, cara. Nossa, queria, né? Mas o caçador tá sendo destruído no ranking. Pô, se tivesse uma... Acho que eu jogava pra caramba só pra conseguir caçador dourado. Porque minha classe preferida é caçador. Desde que eu comecei a jogar caçador. Tipo, não nessa conta, né? Eu comecei a jogar Hexone, ó, 2000, quando lançou. Aí, eu parei depois. Parei. Voltei depois um tempo e parei de novo. Agora eu não paro mais. Ok, remoção é bom. Tô querendo tirar você, cara. Porque ele tem palavras sombrias. Eu vou tirar, vai. Por favor, vem uma aranhazinha, um turno 1 ou alguma coisa assim, por favor. Não, por favor. Tá, vai, turno 3 e uma outra remoção, né? Não foi bom essa outra remoção até. Pode ser bom aqui no futuro, né? Mas putz, nem um turno 2 também. Sem moeda, sem turno 2. Passa turno, cara. Não faz nada, cara. Não precisa fazer nada. Não precisa fazer. Ah, tá, moeda e alguma coisa. Geralmente pouco faz isso. Tá, tirambaço aqui já não tá tão ruim, ok? Ok, essa aqui é uma das melhores, cara. Muito bom isso aqui. Porque provavelmente a gente vai trocar o 2, 1 um nele e depois ainda vai sobrar uma aranhazinha, as coisas dessas. Ok, próximo turno eu tenho o companheiro animal. Se ele também não trocar nada, vai ser bom pra mim. Ixi. Tá, isso aí não é tão bom. Ok. Tá, aqui é bom porque eu consigo matar o campo dele todo, né? Então vamos fazer isso. Beleza. Tenho dois bichinhos, 1/1. Não é muita coisa, mas deu tempo. Pelo menos ele não tem, né? Agora é só ele se curar e passar o turno, não precisa fazer nada. Só passar, se curar e passar o turno, cara. Não se meta com a humilhação. Ok, tem como eu remover isso. Tem como eu remover isso, ok, vamos usar aqui. Usar poder heróico. Eu prefiro não colocar essa armadilha explosiva ainda. Porque vai que ele coloca só um bicho, né? Tem muito pra aqui não. Aqui eu já dou um daninhozinho nele. Ok, próximo turno é turno 5. Portais conectados. Energizando portais conectados. Isso é um problema, né? Isso aí é um problema. Opa, esse aqui é legal, eu gostei disso. Beleza, vamos fazer isso. E só usar o poder heróico. Vou dar face aqui, né, meu amigo? Ok. O ruim é que eu não tô tendo como focar criaturas fortes, né? Criaturas só tudo fortes, como focar criaturas fracas. Ixi! Ixi Maria! Tá, agora ele colocou uns bichos fortes, né? O que é ruim. É ruim. Esse técnico aqui, hein? Tá, eu queria que viesse Lyok aqui. Oh. Tá bom. É. Tá bom, vamos lá. Nenhuma das duas criaturas dele mata o meu bicho, né? Tem que bater com as duas. E as duas morrem não. O mecanoidezinho fica vivo. Tá bom. Agora mata, né? Em nome da luz. Caraca! Acho que eu breve vou utilizar esse técnico de controle alimentar em breve, hein? Caraca, velho. Vou usar em breve esse técnico. Provavelmente eu batendo ali, ele percebeu que é uma armadilha explosiva, né? Provavelmente. Como eu bati ali em vez de matar ela. Mas ele pode achar que eu queria tirar proveito, né? Dele ficar com um de vida. Pode ter várias coisas, mas... Acho que o que a pessoa pensa primeiro é... Não, é uma armadilha explosiva. É, ó. Ele já foi matar logo ali, então ele sabe que é uma armadilha explosiva. Pode ser de urso ou de cobras, mas... Né? Porque na arena você pode esperar tudo. Caraca, moleque. Pelo menos ela morre, né? Eu vou tomar esse dano todo aí. Caraca. Beleza, pelo menos ela morre. Ainda bem, né? Porque já pensou. Caraca. Tá bom. Eu não vou dar carta pra ele nem ferrando agora. Tomara que ele não tenha palavra de poder morte. Tomara, né? A gente pede assim. Certo.
Tá, ele não tem. Pô, ah tá, já ia falar, tudo em mim. Nem pra bater um na cara dele também. Ah, velho, por um bicho, se ele tivesse mais um bicho. Nossa. Tem que comprar, né? E dar carta pra ele. Beleza, psicotron é bom. Ok, psicotron é bom. Olá. Agora eu bato aqui, será que eu bato? Vamos. Porque o psicotron mata agora, né? Eu creio que ele botasse mais um bicho. É fraco, pelo menos. Porque eu... Nossa! Isso aí foi ruim pra mim. Olá! Certo. É! Tinha que ser! Tinha que ser o meu lacaio! Nossa! Entrando em combate com o deslocador mental TC-130! Perdi já? 9, 11, 12, 13, 14. Não. 13. Eu tô por 1 de vida. Bem jogado. Ai, ai. Ai, não aceitar a derrota, né? O cara jogou bem demais. As cartas dele estavam muito melhores que as minhas, né? Não, nem tanto assim, muito melhor. Mas teve horas ali que foi essencial ter umas cartas boas e não tinha. Beleza, né? 5 vitórias aqui, vai tranquilo aqui, beleza. Completei a quest. Chabal, vamos ver o que eu ganho no pacotinho. Pacotinho! Chabal. Eu já tenho essa carta, não tenho. Ah, é, o pacote é de Jirimbansan. As gangs de Jirimbansan. Qual que lendário que eu quero ganhar de Jirimbansan? Kazakus. É um... Épico! Passando fogo do dragão, legal. Beleza, né? Beleza, moleque. Então é isso, galera. Quem gostou do vídeo, clique em gostei, que é o mesmo botão de curtir do Facebook. Inscreva-se no canal para receber os novos vídeos. E compartilhe o vídeo para o canal crescer. Consequentemente, eu trazendo esse conteúdo. Falou, F10.